new music. It looks like the table. So, he is a little bit different. The name is The Book is on the Table. Let's play, DJ. I'm sorry, I have the tape for you. Everything is on the table. The book is on the table, table, table. The dog is on the table, table, table. The cat is on the table, table, table. The chicken's on the table, table, table. And everybody's on the table, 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 table. E aí, Estrelinha? Beleza, beleza! Eu vou bem, vai ficar melhor quando você chegar aqui e mostrar sua educação. Quem? Okay? Educação. Você tem que dar o seu boa noite. Boa noite. Claro. Eu só tenho que dar boa noite, foi, filha. Pronto, e poesia, vai lá. Vou fazer uma rimada. Poesia rimada, vai. Lá vem a lua saindo, redondinha como o tijolo. Menina, essa vagina é assim, hoje nem te morre. Ao foi! Não, eu não gostei. A bichinha tá rindo ali, mas não sabe nem o que foi. Vai ver a lua saindo, detrás da folha seca. Não é lua, não é nada. É o quê? Aquele rapaz da bunda seca. Ei, também não gostei de mexer com o meu amigo Júnior ali, não gostei. Tudo bem, o rapaz tem a bunda seca, mas não é pra dizer. Vou fazer uma poesia bonita pra vocês verem o que é uma poesia bonita. Bonita, isso. E olha só, vou tirar até o caderno aqui do rapaz. Caderno do padre. Fazer a poesia bonita. Lá em cima daquela serra. Cadê a fé? É uma poesia. Lá em cima daquela serra tem um pé de araxá. E ela achar. Toda vez que eu vou lá, me dá vontade de cantar. Tem um valor? Quer que eu faça outra? Faça outra. Vou fazer outra. Lá em cima daquela serra, passa boi, passa boiada. Passa o meu amigo Estrelinha com a sua linda namorada. Lá está aquela serra, passa boi, passa pimenta. Passa meu amigo Natan. Quem tem? Brincadeira com o rapaz tá bem pertinho, rapaz. Você mexendo com o povo. Não, você é um cara burro, você não entende nada.